A Adriana vai entrar no embalse aqui em Cajón del Maipo. Águas geladas, 7 graus. Olha o chinelo. Põe na mão. Corajoso, meu Deus. Olha isso. Agora entrou na chuva para se molhar. Aí já tá bom. Muita pedra. Hã? Agora acabou. Espera aí que eu vou bater foto. Filmei.